Cara, a gente gravava. Eu não sei nem se eu posso falar isso, mas eu vou falar. Uhum. A gente gravava 16 horas por dia, o Que Talento, assim. Uhum. Era bizarro, assim. Uhum. Eu nunca tinha tido uma experiência de trabalho, tipo, a gente trabalhava 7 e folgava 1, né? Uhum. Enquanto a gente tava gravando Que Talento. Sim. Era bem intenso, assim, era muito. Era gravado aqui. Gravado era, aqui uhum. em São Paulo, uhum. na Local Filmes que uhum. tinha na Vila Mariana. Eles montaram um cenário. Montaram uhum. uma escola do zero. Uhum. Era uma escola. Que tinha okay. um dos estúdios que tinha, acho que, não sei quantos metros quadrados, era gigante o estúdio. Eles montaram uma escola dentro do estúdio. A gente gravou por 6 meses, eu acho. Uhum. 6 meses a gente gravou lá. E algumas coisas eram externas e tal, mas sim. era tudo feito aqui. A gente gravou pouca coisa na Argentina, uhum. é, porque eles têm a base lá. Sim. Mas tudo feito aqui. E aí? Cara, eu aprendi coisas que eu nunca imaginei na minha vida que eu ia aprender e que eu uso até hoje. Uhum. Tipo, eu sei decorar texto porque, uhum. querendo ou não, eu e o Bruno, a gente, nós éramos os protagonistas. Eu, o Bruno e o Gabriel Calamari, que fazia sim. o Champ, né? Uhum. Uhum. Nós éramos os protagonistas do negócio. E aí, na segunda temporada ainda, eles quiseram me dar mais... protagonismo. Mais protagonismo. Uhum. E eu tinha, tipo assim, de 26 episódios, eu tava em todos os episódios. Todas as diárias de gravação. Todas as diárias de gravação. Então, tipo assim, eu tinha que decorar. Não dá pra decorar 26 episódios. É impossível decorar. Uhum. Então, eu tive que aprender o jogo de cintura de ler um pouquinho antes da cena pra saber o que eu tinha que falar. Uhum. E decorar aquela cena que eu ia fazer naquele momento. E cara, ser dirigida é muito difícil uhum. quando você nunca é dirigida na vida. Porque não era, eu não era atriz. Sim. Uhum. Eu tinha feito Broadway quando eu tinha 12 anos de idade. Uhum. Eu fiz um... A Cris Nicolotti, que é uma grande atriz, ela tem uma música que é... famosa música Vai Tomar no Cu, uhum. né? Então, fez muito sucesso essa música. E ela uhum. fez uma peça que chamava Orquestra de Boca em Broadway. E eu uhum. fazia uma protagonista. Sim. Mas essa foi, tipo, uma das únicas instâncias da minha vida que eu atuei, assim. Uhum. Uhum. E era mais cantar. Que era uma cena que eu entrava, falava algumas coisinhas e cantava uma música e nunca mais sim. aparecia. Sim. Uhum. Então, eu não era atriz. E eles, mano, eles são muito bons. Você não é atriz? Agora você agora vai ser. Vai ser. Surpresa. Preparação de elenco. Meses de preparação de elenco. Uhum. Com um preparador de elenco bizarro. Que uhum. chamava Luiz Mário Vicente. Que trabalhou com a Fátima... Bernardes? Toledo. Tava entre as duas. É, a Fátima Toledo, que era todo mundo ínfame, né? Ele trabalhou com a Fátima Toledo durante anos, uhum. que é o famoso method acting que eles chamam. Sim. E ele não fez isso com a gente, né? Graças a Deus, né? É método Stanislavski uhum. que não ia funcionar na Disney. Sim. Porque a Disney não é vertical, a Disney uhum. é pra fora. Você não verticaliza né? nada na uhum. Disney, a gente não tá em Malhação, né? Sim. A gente tá na Disney, então tipo, eu não acredito que você fez isso. Não é tipo, eu não acredito que você fez isso. Não, saca? Não é o naturalista. Não né? é. E eu tentava ser na segunda temporada um pouco, porque o Luiz Mário, ele falava assim, cara, você tem um pezinho pra ser atriz. Oh. Verticaliza um pouco mais. Eu tentava e vinha uh-huh. os diretores. Maíra, uh-huh. é Disney, não é Malhação. E eu, tá bom, desculpa, vou fazer. Volto. Uh-huh. Mas algumas cenas pediam um pouco e tal. Sim.